Milord! Mestre da pegação. Hugh Hefner, fundador da revista masculina mais famosa do mundo, vem ao Brasil decidir. Quem será a devassa da vez? Camila? Júlia? Sunesses ou Juliana? Tamo junto. Acesse o site e conheça mais das candidatas e aguarde a escolha do Hugh Hefner. Todo mundo tem um lado devassa. Produto destinado a adultos.